easy there, mate. You've had a rough one. Kano. In the flesh. I was on fire. Burnt to a crisp, you were. Good thing I found you. I'm hideous. Shang Tsung's magic healed the rest of you, but your lungs... Take it off. Can't. It's permanent. What? No mask, no breathing. I'm a freak. Go on, give him a whirl. I don't use those anymore. Yeah, you're all proper police now. The Black Dragon ain't the same without you, mate. You should come back. We're in the money on this war. You sold those monsters their firepower. Guilty as charged. This is your fault. What are you on about, eh? You're here, ain't you? I should be dead. Now you're gonna be. Round 1. A lógica de Mortal Kombat, né? Eu devia estar morto, então você também vai estar. Isso. Eu não sei exatamente como é que joga com o Cabal, tá? Então... Nossa, eu vou... Otário. Nossa, mano. Deixa eu ver que outros movimentos ele tem. Tornado Slam, Buzzsaw. Esse aqui é no chão. Ah, tá. Vou tentar o X-Ray dele, só pra ver como é que é. Tá, ele dá um dash pra frente, assim. Ele tem super velocidade por algum motivo, né? Tinha esquecido isso. Merda. Mas eu quase ganhei. Eu nem sabia jogar com ele. Tem ainda, né, mas... Eu dei quase nenhum movimento. Não, calma aí. Qual que é o outro que eu... Que isso? Ele pode fazer isso? Ele pode me interromper durante o bagulho? Eu não sabia. Cabal wins. Round 3. Fight! Como é que o cara não caiu nessa? Ah, o cara... É, também, o jogo, como eu já falei, obviamente, primeira batalha de praticamente todo capítulo é assim. Então, já volto. Aí. Not so keen on being dead now, are you? How do I get out of here? Good luck. No one gets out of Outworld without Shao Kahn say so. Outworld? Shao Kahn? Shao Kahn's a big boss round here, and soon, Earth's new master. Where is he? Don't bother. You can't get near him. No, but I'm guessing you can. What is this? Raiden.
has killed Motaro. That's him, on the throne. You're right, genius, you are. It's no great matter. I will go to Earthrealm to finish Motaro's work. Yes. Shang Tsung. Yes, Emperor. The Empress requires something of you. See there? I'm thinking he's a bit much. I can take him. Batalha em dupla. Nossa, odeio minha vida. Já começo bem, né? A história do Mortal Kombat 3 aqui. Mas eu tenho essa habilidade aqui que eu posso ficar usando. Falando que eu sou otário, é? Nossa, que otário você, hein, noob? Eu tenho que tomar cuidado verdadeiro assim com o noob, porque o noob é forte pra cacete. Nossa, mano, não tem o que fazer com isso aqui. Eu tinha apertado ali pra acertar ela, tá? Só falar assim. Realmente não vou, mas enfim. Essa é a primeira vez que eu acho que eu ganho o primeiro round de uma batalha de dupla. Primeira vez que eu jogo, no caso. Tipo, não sei se deu pra entender a minha frase. Mas se você entendeu, é que você não tá prestando atenção. Mano, ai, me incomoda muito essa inteligência artificial incrível que eles botam aqui. É muito surrealista, parece, sabe? Tipo, não parece que eu tô jogando contra um jogador ou contra até um personagem desse. Tô jogando contra uma máquina. Se fosse os robôs assim, só o Cyrex e o Sector, beleza. Mas não, tô jogando contra os Espectro do mal aqui e a clone da Katana. Não é nada assim, mano. Nossa, decepcionante até, um pouco, sabe? Não me lembrava, honestamente, disso. Não tem o que fazer contra esse ataque mesmo. Então é baratinho, sabe? Parece que é ataque mal feitinho. Uso do Shao Kahn. E o Shao Kahn é um personagem bem ruim, assim, nesse jogo. Tipo, bem ruim, não de fraco. Ruim de qualidade mesmo, ele. Um personagem completamente quebrado, assim. Por isso que ele é o chefe, entendeu? Tô tomando um pau agora. Mas eu só falei a verdade, porra. Shao Kahn é quebradaço nesse jogo aqui. Não é assim que deveria ser um chefe. Na minha opinião, pelo menos. Faça algo difícil, sim, mas não faça algo quebrado, né? Tem uma grande diferença entre quebrado e difícil. A maior diferença entre, sabe, Dark Souls 1 e 2, tá ligado? Vou deixar vocês pra descobrirem qual é o quebrado. Quer dizer, os dois são meio quebrados, né? Aí, não dá pra desviar disso aí, então. Tem. Porra. Beleza. É isso, vou cortar de novo, porque esse jogo é assim. Aí, uau, né? O cara é incrível.
This is a side effect of the outworld magic. You are not authorized for portal use. Yeah. Says who? Sub-Zero, unit LK5. Eita. You say that like it means something. As you will soon discover. O Cyber Sub-Zero aí. Era esse o personagem desbloqueava do 9 ou o Quan Chi? Ficou entre os dois. Ou os dois mesmo. Boa. O Cyber Sub-Zero, ele apareceu de novo no MKX, né? Só que nas DLCs daí. Eu acho que o Mortal Kombat tem meio que um problema agora em relação a esse roster de robôs. Inclusive, eu já vi uns vazamentos do MK11, só que eu não vou comentar porque provavelmente é spoiler. Eu acho que já tava no trailer, mas enfim. Ele tem um problema com relação a esses robôs porque... meio que eles são muito parecidos, né? O moveset não é, eu sei. Mas acho que... tipo, por questão de marketing e tudo mais, talvez só os fãs mais assíduos vão desejar eles e tudo mais. Então, eles têm, tipo, eles têm o quê? Eles têm, não permissão, mas eles têm o conforto de fazer o quê? Um personagem robótico por jogo agora. E ninguém meio que, como posso dizer... ninguém do grande público e tudo mais necessariamente precisa de, tipo, 4 robôs no jogo. Obviamente não. Tá, esse aqui tinha 3. Mas enfim. Entendeu? Então... eu gosto do moveset e tudo mais do Cyrex lá e tudo mais. É legal. Mas tem essa parte também, né? Not as cool as you thought. Why do you turn on your brother, Lin Kuei? A Shiva de novo. You do not appear human. Don't let the mask fool you. Round one. Fight. Oh, tá com uma outra skin, a Shiva. Será que esse aqui é do MK3? Talvez. Hein? Foda da Shiva é que ela tem um moveset muito quebrado, né? Acho que o set da Shiva provavelmente é o moveset mais quebrado desse jogo. É bizarro. Parece um chefe ela, mano. Que isso? A hitbox virou Dark Souls 2. Olha isso, não tem como bloquear isso aí. Nossa, mas é muito quebrado, mano. Muito quebrado. Nossa. Qualquer coisa que ela faz dá 20 de dano. 20% de dano. Olha isso, mano. Não tem como fugir dessa merda. Eu posso só ficar spamando esse ataque ali que eu sofro. Eu não tenho como bloquear aquele lixo. É isso, mano. Aí, ó. Agora foi. Primeira vez que eu desvio desse ataque dela. Nossa, mano, é insuportável, né? Tá bom. Eu ganhei 10 mil moedas. Cacete. Então já passou do 100 mil. Pensei que ia terminar em 100 mil a história, mas não. Sub-Zero. Você tem grande poder, indeed. You're the lightning guy. You helped Stryker. Stryker, is he... he is safe. He has joined us in the fight against Shao Kahn. We would welcome your aid also. Sub-Zero. That which made him Sub-Zero no longer exists. He is my friend. What they did to him, it is hideous. You're right. We gotta help him if we can. Hell
Sub-Zero? Can you hear me? You should. Sub-Zero. Yes, Smoke. How do you feel? What is it? I remember the things I have done for Shao Kahn. He cannot be allowed to merge the realms. Aoka, how can Sub-Zero best help us? I do not know. My attempts to alter future events have had negative consequences. Sub-Zero should never have undergone this transformation. Enlisting him may only further divert the flow of time. We need intel, right? Let's send him back to Outworld undercover. They will be unaware of my defection. I could deceive them. Earthrealm has been destroyed. It will not be missed. You will return. You report late. Where is the intruder? I killed him in Earthrealm. He should have been saved for interrogation. He was formidable. I had no choice. Follow me. We must lead a new mission. What mission brings us here? I have scanned your neural net 520. Tá. Your neural modulators have been recalibrated. Então, óbvio, né? Óbvio que ele já saiu na porrada. Agora que a cutscene tá numa melhor qualidade, dá pra perceber que ele vai sair na porrada. Boa. Tá, deixa eu só ver os movimentos dele. Um teleporte agora? What the fuck? What? Então ele é tipo um... tem um moveset meio que melhorado do Sub-Zero padrão. Mas por que que... mas então pra que que tem o Sub-Zero padrão no jogo ainda? Que o moveset desse aqui é melhor. Barry. Ah tá, o bagulho de congelar dele é assim, né? Nossa senhora, ah! Como é que eu faço o X-Ray dele? Ah, ele tem teleporte, otário. Round 2, fight! Otário. Ah, esse aqui é o parry, né? Que ele deixa... que ele fica... entendi. Entendi, entendi, entendi. Sub-Zero wins. Round 3, fight! Que isso? O fogo dele congela meu gelo? Congela meu gelo. É... sei lá, derrete meu gelo. Eu usei o parry ali, tá? Só queria declarar isso, tá, jogo?
GG. Nossa, usei as táticas sujas ali, mas senão eu ia perder. Artificial enhancements are no substitute for the human soul. Finally! Come on, we gotta get him to the graveyard at St. Dominic's. On your feet, all of you! For what purpose? Don't care, really, so long as I get paid. He said on your feet. Come on, up, get up. Hey, what did you... I will help you. Não vão ser os dois de uma vez, né? Me diz que não vão ser os dois de uma vez. Me diz que não vão ser os dois de uma vez. Meu Deus. Eu nunca vou passar disso aqui. Nossa, eu estou oficialmente morto agora. Morri. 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 Eu usei o parry. Jogo quebrado do cacete. Tá, quando eles pularem... Mano, eu não posso dar parry nisso aqui? Nossa, mano. Que... Nossa, isso vai ser um inferno. Isso aqui vai ser um inferno. Nossa, eu me ferrei. 53% de dano. Tirou mais da metade da minha vida. É, eu tiro mais dano dele do que eu normalmente tiraria. Eu usei parry. Usei o parry ali. Beleza. Tirou o quê? 33% da minha barra de vida roubando. Quebradaço. Mas eles pelo menos estão com menos vida, né? Ah, eu tinha esquecido que o X-Ray dele era no ar, mano. Tá bom, ok. Não parece impossível. Sei como eu fiz isso. Mentira, eu sei. Foi spamando a habilidade. Porque é impossível ganhar desses brother aqui, honestamente, né? Mas enfim. Otário. Ah,
bagulho dele ter que pular até que é interessante, porque dá muito mais boostzinho pra ele poder fazer o que ele quiser. Nossa. Slide, é verdade, tem slide aqui. Não, eu usei o teleporte antes. Tudo bem. Que isso? Nossa, mano, jogo desonesto, mano. É imbloqueável o especial dele. O jogo tem umas coisas que é bizarro, né? Aí, tá bom, vou ficar aqui então. Aí, tá bom, posso ficar parado, que é a mesma coisa. Nada que eu fizer vai ter efeito mesmo. Aparentemente. Nossa, mano, na moral. Mano, ele pode cancelar os meus bagulhos. Meu bagulho que já tava sendo concretizado ali já. Para do cacete. Podia dar um parry em mim, ele só pra gastar essa barra e não fazer especial, né? O especial dele é imbloqueável mesmo, né? Tanto faz. Claro. GG. Eita, essa não foi a última batalha do capítulo dele? Ele só ganhou 1000. Bizarro. Vai ser o Kano, talvez? Outro noob, né? Shao Kahn's Solnados on a scale I thought unimaginable. All of Earthrealm's souls imprisoned, absorbed by Shao Kahn, multiplying his power. That is what Sub-Zero has found? No matter my efforts, the future remains in peril. How could I have failed Earthrealm? Do not lose faith in the spirits, Raiden. They will guide you, protect you. Sub-Zero, we will disrupt the Solnado. Devorar almas. Who is that? The one King warned about. He is mine. É. You are not worthy of the name Sub-Zero. Who are you to judge? I wore those colors before you. Bi-Han? Yes, Kuai Liang. It is I. Quan Chi restored me. Restored? You and I both. We are flawed copies of our former selves. I have no flaws. Quan Chi has perfected me. For what end? To serve the Netherrealm and Outworld? It suits my purpose. But brother, we share blood. We are not brothers. Eita, cenário novo. Muito bonito isso aqui. Ah, eu tinha esquecido que o noob é otário, né?
Nossa, mano. Tá em choque, noob. Otário do cacete, Bi-Han. Sub-Zero wins. Round 2. Fight! Ai, mano. Eu perdi assim, basicamente, ó. Se eu ficar dando uppercut roubadão de novo. Zero não é pra mim, gente. Cancelando as habilidades do Diagon. Não sei o que aconteceu ali. Mano, por que a minha habilidade não vai? Ah, mano. Ah, cancelando minha habilidade assim, jogo. Rouba aí mais pra você. Não consegue ganhar, honestamente. Sua mãe. Jogo de merda também, né? Isso. Um player normal pensaria assim mesmo. É assim mesmo. Você tá fazendo um ótimo trabalho emulando o espectro. Otário. É, acabou o capítulo. Então só tem mais dois depois disso. Olha o Night Wolf. Earthrealm's fate is sealed, Night Wolf. Not yet. We fight until the end. Boa. Não sei, não faço a menor ideia de como é que joga com ele. Enfim. Fight! Que isso, mano? Deixa eu ver mais o que aqui. Shoulder? Mano, eu me sinto muito otário jogando contra o Punch. A umbrada parece a do Shao Kahn. Choke. Agarrão, né? É. Não sei como é que é o X-ray dele, mas... Nossa, abriu o brother. Tá, é impossível, assim, ganhar de primeira, porque obviamente não sei jogar com ele. Mas teleporte do Kun Chi é pedir pra ser... Daí é punição por eu ter feito o spam de teleporte com Kung Lao lá. Mano, é impossível! Cacete! Me deixa mais puta que esse brother é um personagem normal, entendeu? Não é um boss. Beleza, foda-se.
Glória. But how do we know? Raiden could be having visions of possible futures, not the future. Sonya's right. Was I supposed to have my arms replaced with these, or was it caused by interfering with the timeline? My head hurts just thinking about it. This isn't helpful. We cannot second guess our decisions. Raiden, what are your thoughts? Raiden? Yes, that is best. What is our next objective? Nightwolf! It is done. Earthrealm souls are safe. No! Oh, is it not enough? I must speak with the Elder Gods. Shao Kahn's violation must be punished. But the battle is joined here, in Earthrealm. We cannot win without the Elder Gods. But, Master... Liu Kang, close as a shadow. Nightwolf, you will lead until we return. As you wish, Hyoka. Well, now what? Standing around here won't do us any good. Wait. The Lin Kuei, they surround us. So much for standing around. Attack! My speed and skill are beyond you. Ah tá. Nossa, esse cenário novo. Eu pensava que eles não iam adicionar cenário novo fora do último chefe agora. Já tá tão... Como posso dizer? Tarde, né, no jogo. Mas legal. Falando de cenários, né? Que cenários são bem legais nesse jogo. Nossa, eu tinha esquecido. Otário do cacete. Lobo da Noite. O problema que eu acho que tem com o Nightwolf aqui é que, tipo, tem o Nightwolf da hora e tudo mais, legal, o moveset dele, beleza? O problema é que, tipo, qual o contexto dele aqui, tá ligado? Sei lá. Podia ter dado um contexto pra ele, assim, ah, tipo, o Johnny pergunta, ah, de onde é que você é mesmo? Ele fala, eu vim de uma vila, etc. Os Fatal Blow do Cyrus já era assim? Foi o que eu precisei fazer para ganhar, ok? Mere speed and skill will not win this war, Cyrax.
are no match for the power of the spirit. Round one, fight! Tô 20% da minha vida já. Safado. Otário. Cacete. Como é que eu faço? Uf. Vamos dar um curto-circuito nesse mech. Seria da hora. Tivesse uma interação especial com ele, com as duas raios. Nossa, eu esqueço muito rápido os comandos dessa. Coisa incrível aqui, eu nem ia falar essa bosta, ok? Talvez. Então, ó, fui ser ganancioso? Quase que eu me ferrei. Meu Deus. Your way. Shao Kahn has corrupted you. Shao Kahn has resurrected me. You have betrayed him, embraced a pathetic cause. Remember Idenia, mother. Remember your rule before Shao Kahn's invasion. Quiet, child. It is time for you to join your friends. Monster! Still alive? No matter. Soon you will reunite with your ancestors. Round.
Assim, dá provavelmente uma das personagens mais fortes daqui, né? Isso daí eu não tenho dúvida porque que ela ainda não voltou nos Mortal Kombat mais recentes. Balancear ela na história e o moveset e tudo mais, assim, seria bem difícil. Enfim, estou de volta. Fui pegar água, olha só. Agora vamos enfrentar a personagem mais forte que está nessa sala, olha só. Ela era uma deusa. Se você enfrentar um deus um dia, você só tem que fazer isso aqui, ó. Nossa, foi incrível. Que isso? Senhora Sindel. Nice. 10 mil. Cara incrível, né? Tá usando pra baixo Y. Gods, I beseech you, Earth Realm is in danger. We are aware of your plight, Raiden. Then you must intervene on Earth Realm's behalf. We cannot. But Shao Kahn, Liu Kang has bested him twice, yet he still. Shao Kahn has not violated the rules of Mortal Kombat. What? He invades Earth Realm as we speak. Invasion is not itself a transgression. It is the merger of realms that is proscribed. A distinction without a difference! Innocents are dying at the hands of Outworld! It is regrettable, but the Mortal Kombat tournaments are not intended to prevent certain outcomes. They are intended only to maintain balance among the realms. Please, you must. We have spoken. Last doors are closing. We are nearly trapped. Victory is mine, Shaman. Not if I. Take it from you, to Godzilla, Force Zero, Homakiyo! By the Elder Gods! Katana! Liu Kang. You were right. I wish we had met under different circumstances. Katana. Dead. Liu Kang, I... We abandoned them. And they're dead. My heart, too, is heavy with their sacrifice. Their deaths achieve nothing! What
is next, Raiden? Tell me the future! How do we honor their sacrifice? I climbed to heaven. Now I must plunge into the depths. I will go to Quan Chi, ally our realm with his against the forces of Outworld. What? Grovel before Quan Chi? What will he demand? What price will be paid? Would any price be too high to save Earthrealm? I had prayed it not true. But you have gone mad, Raiden. Your visions, they are nothing. Delusions of an addled mind. Liu Kang, please. Enough. I must help the wounded. Leave on your hopeless quest. May the Elder Gods protect you. Raiden. Agora sim. Disappoints me to see you here. Save your pity. I will have an audience with Quan Chi. You may address me. I will inform him. Is this why you chose not to save your family and clan? To maintain your place at his feet? Do not talk of my family, Raiden. Fetch your master, Scorpion. I must speak with him. You speak only with me. Round one. Dá pra ver que o design do Scorpion já tá diferente, né? Não que seja ruim, mas é diferenciado. Lightning, Electrocute. Esse aqui é o que ele agarra, né? Tá. Cacete, Scorpion, calma. Meu Deus! Nossa! Tem que me acostumar com Raiden, calma aí. Signature Blast. Cerbero lá atrás. Meu Deus, para! Chega! Que é isso? Que moveset é esse? Ah, o jogo mudou a dificuldade, tá bom. Esse aqui tá adiantado o dano que eu tô dando nele. Bizarro. Porra, ok. Vamos tentar mais uma aqui, direto. Por que não, né? Nossa! Deixa eu ver aqui de novo, tá? Round 2, fight! Nossa!
Ah, tá bem rápido isso aqui. Eu não sei o que, que o jogo fez, mas mudar a dificuldade assim não é legal. Né? Porque principalmente é a primeira batalha com um novo personagem. Então ele não devia deixar aumentar tanto assim a nova dificuldade, porra. Parece que não sabem fazer direito isso aqui. What the fuck, tá ligado? Parece que não sabe balancear, sabe? Tá reza, irmão. Now, Scorpion, fetch your master. You seek an audience. I seek cooperation between Earthrealm and the Netherrealm. Losing the battle, are you? We will prevail, but with the Netherrealm fighting at our side. You lie poorly, Raiden. Earthrealm's defenses are overwhelmed. You have mere hours. Name your terms. What do you offer? I offer the souls of Earthrealm warriors who die in this conflict. Cacete, mano. Nossa, uma péssima oferta. Just others. I offer my own soul as well. If I die, you will have it. How noble, Raiden. Yet utterly pointless. No! You see? Their souls are already mine. Shao Kahn's payment for Netherrealm's allegiance. No. This was not meant to be. Earthrealm has lost, Raiden. Now so shall you. Finish him. Ah não, esse aqui é o momento mais infernal da história desse jogo. Você quer apostar quanto que é esse aqui o momento? Eu me lembro que tinha uma coisa bizarrona. Aí, esse é um problema, que a minha vida não volta. Gosto de várias lutas em seguida, assim, dá um efeito legal, mas... O bagulho da vida não voltar, acho muito zoado, mano. Pelo menos não é todo mundo junto num... Um bagulho de 4 inimigos, né? Não sei quantos são. Acho que de 4 não passa. Espero. E daí, ó, se a gente recomeçar, olha o que acontece. É um inferno. Mas tudo bem, tudo bem. Já matei 2 de primeira. Uau. Nightwolf, Kung Lao. You sealed our fate in this place, Thunder God. You have condemned us all. Round one, fight! Ha ha ha!
Tô dando menos dano agora, eu acho. Nossa, eu tô apanhando pra cacete dela. Ele reflete. Uau. Ok, isso vai demorar. O cara. Cadê o volume? O jogo tá sem volume porque eu apertei pra voltar o volume. Cadê? Volta o volume. Deu. Aqui. Soon he will arrive in Earthrealm. No! The Elder Gods cannot allow it! The Elder Gods are toothless. Your world is near destruction, yet they do not act. They must! Only through mortal combat may Shao Kahn merge the realms, lest he face the judgment of the Elder Gods. Lest he face the judgment of the Elder Gods. He must win. It is you who face judgment, Raiden. Thank you, Quan Chi. I now know what must be done. Back from the Netherrealm empty-handed, I see. Liu Kang! Liu Kang, I now realize what we must do. We must allow Shao Kahn to merge the realms. That is insane. The Elder Gods forbid it without victory in mortal combat. When he does, the Elder Gods' fury will fall upon him. Defeating Shao Kahn before the merge is but temporary. He will return, bringing Armageddon. I have foreseen it. Enough, Raiden! He is here. As I say, have faith in the Elder Gods. Have faith in me. Liu Kang, I cannot let you fight Shao Kahn. Then you are my enemy. Aí, ó. Sempre resolvendo tudo na porrada, né? Que nem... Tem. É bem saudável, eu diria. Nossa, estou preocupado com o Shao Kahn, mano. Nossa, se eu botar no Easy, vocês me... vocês me abandonam. Nossa, que o choque vai ser impossível, né? Um inferno. Que isso, brother? Vou com o seu nariz, tá? Interfere.
Fine, stop! Liu Kang! Raiden! No! Enough of your madness! If you must die, so be it! Nossa, mano, o Raiden... Nossa, o Raiden é muito descontrolado, né? Come to your senses. Earthrealm's citizens suffer. Further resistance serves no purpose. All these ages you have fought me. You denied me my rightful claim. Not this time. Ages wasted in foolish resistance. I have won. Yes. You have won. Now, Raiden, your world ends. Shao Kahn, you merge realms without victory in Mortal Kombat. Our penalty is clear. An anemic effort from ineffectual deities. Today, I become the Elder God. Round one. E a gente se ferrou. É isso. É hora fazer o que devemos fazer, hein? Nossa, olha isso, mano. É nem 20%. Vai ter que dar 5, mais de 5 X-Ray se a gente quiser matar ele. É isso, vai demorar. Derrotei. Vem como eu derrotei.
Você falou spamando habilidades, você acertou. Raiden wins. But only at the gravest of costs. So many are gone. Their light has sunk into the earth. I am responsible for their loss. You did what you had to protect Earthrealm. Losses in war are inevitable. Come, let us tend the fallen. Then we must help our realm rebuild. Our work is only just begun. Lord Shinnok. Shao Kahn was blinded by rage. How easily he was convinced that the Elder Gods would ignore his merging the realms. Yet the Thunder God still lives. No matter. Neither Earthrealm nor Outworld can now withstand the Netherrealm's onslaught. It is time. Soon I will be free. Earthrealm and Outworld. Ok, interessante, interessante. Então a gente desbloqueou o Quan Chi agora, no caso, deu a conquista, mas eu acho que ele já estava desbloqueado, não sei porquê. Então é isso aí. Então isso aí daria pro Mortal Kombat X, teria com o Shinnok. Né, que vai ser com o Shinnok no caso, né, que eu vou jogar daqui a pouco. Ou, não sei quantos momentos aqui, mas enfim. Gostei do jogo, o problema é que os chefes eles são meio quebrados assim, eu gostaria que eles não fossem difíceis só por ser difíceis e que tivesse uma forma melhor de ver quando você não pode atacar eles. Que isso eu percebi bastante agora que eu joguei. E também que essas batalhas em dupla fossem extintas, né, porque tem que acabar as batalhas em dupla pra sempre, entendeu? Morreu as batalhas em dupla. Chega!